E aí, povo, hoje eu tô aqui com ele, Rapsodo, e o Chernobyl aqui da galera. Rapsodo, que fez segundo lugar no ICS Rio. Rapsodo, cara, parabéns. Obrigado. Não tenho muito o que falar além disso. Você é incrível, você é maravilhoso. É, quer agradecer alguém? Quer falar como é que foi esse torneio pra você? Cara, primeiramente, vou agradecer a todo mundo de Belém, do Pará, da Game Stage, Capitão Poço, lá da cidade do interior do Pará, porque são muitos meus amigos. E o Ivan, cara, todo mundo. O Bala também me ajudou bastante. E o T não veio. Triste por isso. Eu não vou agradecer ele porque ele não veio. Então, sem agradecimento pro T. Ele não veio. Não, acho que foi eu. E o Igor, mano, você não quer nem pronunciar ele o nome é um falso, dele. Ele é um falso, mas... babaca. Mas ele tem méritos. Ele tem méritos, ele tem méritos. Cara, e o que você jogou? Fala pra gente. Obviamente, tô no estado de gaguinista, né? É um famoso cybersexo, né? Tô jogando há bastante tempo e foi o deck que eu estava assistindo pra jogar. Eu queria Sprite, mas não deu. Aí não consegui comprar. Então, o Bala me deu uma carta, se foi bem nacional, vai disso que talvez dê certo, e vai dar certo, e deu certo. E vai dar certo de novo, quando jogar de novo. E foi isso, o Ignister. É, teve umas coisas que estão bem diferentes das builds que estão rolando agora, e eu acho que isso fez a diferença para eu chegar onde eu cheguei. E graças já o Igor, o Bala e o Igor, que me deram a calma. Vamos começar pelo básico aqui, os starters, né? Isso aqui não tem o que falar, todo mundo conhece. Isso aqui é mandatório. E isso aqui eu já usava, e entrou o Hitsou. Eu lembro do Hitsou ser uma interação, e no segundo ele é starter e ele é tudo. É, tudo chega nele e ele chega em tudo. Então, tudo isso aqui chega em qualquer carta que eu quiser de engenho, saca? É, tem uma coisa que foi um detalhe que o Bala queria que eu usasse, que era Esmalurge. Eu testei bastante, porque ela é um circular. Ela é status, ela é hand trap. Só que tava saindo caro de usar ela, de gastar a carta na mão. Então eu preferi manter as Mewtwo, que terminou que foi muito bem. É, todas as vezes que eu dei ela, eu não sei se falta irmã. E acho que é basicamente isso. Pra mim tem que ser os 15 status, pra conseguir ser maior. E agora a Sainet ela conversa melhor com o deck, porque você pode ir pra isso e pra isso e pra isso. Acho que é legal apontar também, obviamente no, com o deck vocês vão ver, né? Mas o Raposo não usou trap, né? Não usei trap. E o principal motivo era a consistência. E o próprio circular ele já vai beitando todas as interações. Ele vai beitando e se ele resolver, o Arrival chegou. Se o cara negar o Arrival chegou. É, se o cara chegar no infante, o Arrival chega de 4. Aí, não tem como tirar o Arrival de 4. Simplesmente. Então, o cara resolveu aqui, eu sei que a pessoa não tá fazendo isso, resolveu aqui, nega infante, sou foda. Não, tomou o Arrival de 4. Então, o Arrival de 4 é uma de trap, já FTK. E já aconteceu do cara pegar um infante, resolver isso aqui, mas agora arrival de 4 mil, morrer de trap e o cara não perdeu. Porque o arrival tava ali. E eu confirmo, gente, eu fui baitado pra esse circular. E passa por Nibiru. Passa por Nibiru, você joga faz, em você consegue fazer hit soul com, tipo, com o arrival com frequência. Não tem o quanto que foi bastante. E é isso, cara. Ele baita, ele vai segundo ele ao TK, ele força interação ali e tal, e é muito bom, cara. Você precisa usar 5 dessa casa. E os starts são esses. O que tem que usar é Ignister, eu usei isso aqui. Só dava de... O Igor tava dando uma calma pra não usar isso aqui e tal. O Bala também tava se rendendo a isso, mas eu fui no fim e usei uma de cada que foi importante. É, eu usei bastante isso aqui em todos os jogos, contra o Jesse Cotton. Todos os jogos mais difíceis, isso aqui apareceu. Porque isso aqui é follow-up, Renascer Arrive, só de Renascer Arrive esse dia se paga. Então é isso. E eu no campo porque ele é brick. Ele sozinho não faz nada e você puxa ele. Basicamente isso. Sobre o campo. De MFMAC, que tem que ter de Ministry desse aqui. Um de cada eu usava dois, mas não tinha espaço pra usar, então preferi, em vez de usar dois, usar isso aqui, porque isso aqui é extender e também faz uma função isso aqui. Então só um tem que ter. Teve gente que não usou. Hoje, jogadores que eu conheci que não usaram e achei que isso é errado. Ah, errado. Mano, isso aqui. Cara, essa é a garantia que o teu arrival vai ficar lá, praticamente. Entendi. O cara vai ser rodado pra tirar, você vai dar isso aqui. Isso aqui tá na mão e protege o arrival. Se você protege o arrival de qualquer forma.
Eu acho que o legal. Mostra a última carta aí, a gente. Melhor, pior carta do deck. Pior carta do deck. Pior carta do deck. Acho que o legal, acho que a adição do Mephimec, o legal dela é que. É, você tem outros bricks com certeza relacionados ao deck, né? Mas você diminui vários bricks do Ignis Nefuro também. Tipo, os bricks do Mephimec são bricks melhores de tempo, porque eles são bricks que eles vão peitando tudo. Os bricks de Gnister, eles não peitam nada. Isso, tipo, se tu brincou com os bricks de Gnister, que é o Addiction e o Sigma, acho que é o não, né? Você faz Hit Soul. Ou você estende Power Kid, conecta ali uma jogada que tá faltando, então, tipo, não é ruim. É muito bom tu abrir com isso, assim. Eu prefiro até. Teve muitos jogos que eu não abri de circular, mas abri com os extendas, e eles foram para o Wiki, chamaram a interação e tal, e eu consegui fazer o que eu tinha que fazer. Então, é isso. E digo que eu usei de mais com isso aqui. É. A trap, tá, bora pra trap. A trap. Pra você usar a trap, tem que usar adicionar Nabla e Diameter, não tem como. Até que já tem muito brick. E eles com o Igni, com os monstros Ignis pequenos, eles não conversam. Eles não fazem nada. Você abre Picari e Diameter, fazer o quê? Nada. É, então, eu prefiro minimizar os bricks, isso aqui não são bricks e tal, como eu falei, né? E tem só o que tinha que ter, a trap, como eu falei. É, se o cara negasse infante, se eu busquei isso aqui, eu tinha o que eu tinha que fazer, o Arabe, 4 mil. E se o cara nega aqui, eu como aqui, enfim. É basicamente isso, eu acho. Entendi, fora que também, a trap, a Belly ia dar popular, o Crow ia dar popular. Então, se eu tomasse uma Belly na trap, vou ter brick no deck, se a trap se eu cheguei na trap, no caso. E pior ainda, se eu tomasse como Sigma, eu ia estar com 3 bricks mortos no deck. Eu não queria que isso acontecesse, porque quando eu desse a edição pra comprar carta, eu não queria comprar brick. Então, isso aqui é isso. Eu acho que não me arrependo. E eu acho que essa build aí também joga até melhor em torno do Crow. Sim, porque todo mundo que joga contra a Mephimec segura o Crow pra trap. Então esse Sigma nunca. É o certo. Esse Sigma. Sigma é o certo. Esse Sigma não é, nunca toma Crow. Eu acho errado não dar Crow pro Sigma, mas eu acho que tem que dar Crow pro Sigma. Não, mas assim, nessa build sem trap eu concordo contigo também. Ah tá, isso aqui são. Eu adicionaria um Speed Track no lugar da Khaled, porque a Khaled é horrível. E agora a parte legal do deck, a parte decente, que é só os três. 3 Ash, 3 Ouro, 3 Vayner, 3 Crow, 3 Nibiru e 3 Inferno. Acho que não tem muito o que falar, deram de trap pro formato. E foi aquela que eu até falei pro Bala e pro Igor. Todo mundo vai jogar de board break. Pouco a gente vai ter como realmente me impedir de chegar no Arrival. E se eu passar o Arrival com uma hand trap, eu ganhei. Porque eu só não vou morrer, vou tirar ali o que o cara vai fazer e na volta eu vou matar. E também tem a questão do Hit Soul. Eu não queria com o Hit Soul comprar board break, eu queria comprar hand trap. Então, o Hit Soul sempre se pagava. É, eu queria usar o Gama, mas o Gama, eu até comecei com bala, o Gama conflita com o Hit Soul, porque você compra e tal. A Impermanence conflita, mas quando você vai com o Hit Soul, é porque você não tem o campo. Então o cara vai matar o Hit Soul, você vai estar com o Impermanence. Aí o cara mata o Hit Soul, campo limpo, Impermanence aqui, forçou alguma coisa e a Impermanence se pagou. Então o Hit Soul paga tudo, cara. Ele chega na hand trap, e melhor ainda, não tem todos os bricks, então o Hit Soul vai virar hand trap ou start. Entendi. E na pior das situações é uma reborn e tal. Acho que é isso. Sim. Justo. Não, acho que eu tava lá e foi correto, vou jogar com o Dama mesmo. E agora o extra deck, né? Extra deck? Uhum, sim, vamos. O extra deck aí, isso aqui, né? Isso aqui, quando tava por conta do Nibiru, eu imaginei na minha cabeça que os melhores jogadores iriam usar o Nibiru de main. Alguns estavam usando, realmente. Então eu preferi, eu não tomava board break, eu me quebrava com o Nibiru. Porque se eu abro de Hit Soul, de circular, alguém me quebra o Nibiru. Então eu sempre joguei em volta de Nibiru. E tem o Link Spider, se eu tomasse Nibiru, eu conseguia fazer o Arabo de 3000, matando o Nibiru, que ele destrói carta, né, com Negate. E pega, então tava safe. Tipo, se na pior situação você tomasse Nibiru, eu fazia aqui e tal. E também em outras situações que você destrói aqui, tem o token que o Arabo faz, ele vira de boost de efeito, você faz Hit Soul, e é isso. Não me arrependo de usar isso aqui. É no Gadeiro, Security Dragon. Só que o Security Dragon, ele não joga pra cima de Nibiru. Se você usa o Security Dragon, você toma o Nibiru e não faz nada. Então, eu acho melhor usar ele. O Security Dragon também era por conta do próprio Nibiru que eu uso. E quando eu dou o Nibiru fica na mesma Master Zone. E eu não tenho como tirar ele de lá, porque eu não tenho o link genérico. Então, esse é o Security Dragon. Aí, o que eu pensei? Fui analisando e vi que tinha como eu
com se eu ver os status legais, tinha como lidar com aquilo. E se eu abrir circular, eu posso tributar o Nibiru com o circular como custo e para a zona trazer um bicho e boi kid. Então, se pagou isso que eu pensei, aconteceu muito. Já com o Nibiru aqui circular e tal, vou pegar uma reborn, estender pra outra coisa e foi legal. Maneiro. O Wikid, mandatória, essa carta se tornou muito boa depois que o circular entrou, porque ela que faz a circulação card, ser um card ponto, qualquer coisa. E ela que faz os teus ignistas, se você abrir circular, chegar no circular, então ela não tem como tirar. Realmente melhorou 300 vezes. Dois splash mage, eu ia usar um, só que não dá, cara. Essa carta tem que ser dois. Você gasta um no combo e quando você, na volta pra você, você ter, ele faz você chegar em qualquer coisa, então é dois. Essa carta é Deus do deck. É o Jamie, eu não usei o Jamie no nacional, vocês viram. Mas eu acho que aqui eu tive que usar, porque os decks estavam muito fortes, os decks tinham falado muito grande, então eu não queria grindar, eu queria dar hand trap e matar. Então. E tem o circular também, tem né? Circular, como eu falei, é tudo. Circular é tudo. Circular isso aqui, já. Circular faz isso aqui. E essa seconde, então. Isso aqui se pagou bastante. Eu ganhei muitos jogos contra esse conto também. Ele brincou. Então, no brick que ele deu. Eu brinquei, ele brincou. Só que no brick que ele deu, na minha volta eu tinha como fazer com ele. Então ele definiu o jogo ali. Então, tipo, não me arrependo. Muito bom. Ele não ia ter nada ali pra disparar também. Ele não tinha nada, ele tinha um draw. Só que eu abri circular. Circular engoliu o draw. Então. Na verdade eu comprei uma carta lá, um Sigma, acho que foi. Foi Super Traction, e eu tava com a Reborn, e eu tomei draw, cheguei nisso aqui. GG. A Transcode, usei dois nacional, mas aqui só dava visão pra fazer espaço. Edson, mano, essa carta aqui salvou muito, cara. Essa carta, ela sempre. Sempre acho que eu quero, incrível, sempre. Você precisa de um Nibiru, ela compra o Nibiru. É um Bastion Deck, né, Paulo? É um Bastion Deck. Ela sempre compra, e frequentemente você faz. Arava de 4 mil e Hitsou. É melhor, eu acho mais vantagem você fazer o Arava de 4 mil e Hitsou do que o de 6 mil. E você compra defesa, você compra follow e é isso, cara. 4 mil já é ruim de tirar, pô. 4 mil barra de trap, o cara já fica choque. Então, ele. Templar não tem como tirar. Mandatório é alvo da Mitsu. Access Code Talker, essa carta aqui, cara, Calma aí. Que é Access Code Talker mesmo, né? Não é Access Code ficar transmissão, é Access Code Talker. Essa carta aqui, cara, essa carta, cara, não tem o que falar, o deck é Access Code tudo também, né? Ele mata, Moscou morreu. É o Deus, mano, Deus, esse aqui é o Deus, filme Deus, cara. Eu já escutei isso de umas 4 cartas. Esse aqui é o Deus, mas esse aqui é o Deus do Deus. Cara, esse aqui é episódio... Quando ele entra de 4, não tem como tirar. Cybersexo, né, cara? Ele ficou de 4 ali, não dá. Cybersexo não tem como. A decisão do deck foi porque a gente tava conversando e a gente tava, cara, nenhum deck consegue. Nenhum deck faz um bicho de 4 mil pra bater a cabeça. Não tem. E se for tirar, ele muda toda a jogada dele. E ele mudar toda a jogada dele já é uma vantagem, porque eu tenho escola. Vai ter pegas ali tirando, vai ter dar mais negando e falando que de trap, então. Transforma o campo do cara muito fraco, né? Porque ele tá trabalhando para aquilo e não pra. Ele tá tentando resolver. Ele não tá sendo combado. Diferente da minha médica do Teara, porque eu posso combar e no meu combo já vou interagindo. O Teara, quando isso aqui, ele não faz isso, pô. Vai milar pra fazer zero bônus. Aí, beleza, né? O zero bônus perdeu. Ah, inclusive o Jack Bottom fez o zero bônus. Fez o zero bônus e tomou Nibiru. Mas ele ia tomar Damari, então. Então não tinha, realmente não tem. Aí se ele volta, pesar, eu vou controlar, não dá, porque ele vai destruir uma carta. Tipo, não tem como, ele é muito forte, muito insano. E tá, e as reborns elas se pagam bastante, porque quando. Não aconteceu, mas quando você. O cara tira ele, o reborn, pisou, efeito, destrói. Inafetado. Então, não tem como. Não, realmente isso aqui é. Aí que o. Alambertia. O Alambertia é o Alambertia, né? Albertinho? Alberto ele busca as cartas e também tem muito interessante quanto a meta de trap, porque ele melhorou um pouco. Frequentemente, as metas de trap, você não toma de vira, às vezes. E o que acontece? Você pode dar full combo e fazer 4 mortos, buscar fazer 4 mortos e você busca uma red reboot. Aconteceu isso, deu botar os 4 bichos, juntar os 4, pegar reboot e fazer arrival. De 3 mil, mas com reboot. Então, cara, isso acabou. Pegar rival também, não aconteceu, ele pega rival e pega carta. Pegar qualquer trap é muito forte, né? Muito forte, cara. Muito interessante. Não, acho que é isso aí. Acho que é isso. Aí isso aqui tem que ter. Isso aqui, cara. Isso aqui às vezes o cara esquece que tem isso aqui no cemitério. Às vezes, mesmo ele não esquecendo, ele tem que bater no arábio e você vai tirar a carta que ele botou no campo. Então, quando o deck de trap também é bom, ele faz as coisas. E também tem que ter ele pra você poder fazer
o seu circular virar full combo, tem que ter ele. Entendi. Porque você tem que fazer o síncro, e ele é o único síncro decente que tem. Então, é isso. Aí o Last Dragon, cara. O Last Dragon foi uma... Eu tava pensando bastante em tirar ele, o Igor até deu ideia pra tirar, mas não dá, cara. E alvo de Mewtwo. E também acontece muito da volta de você matar em volta de Nibiru, juntar 2-4 e destruir. E na damage, quando o Arrival tá dando, que é ele que tá batendo, você renasce qualquer monstro do cemitério. E você já tem o OTK. E fora que o Circular contra Sprite. Circular entrou, ali Sigma pisou. Você às vezes nem dá efeito dele aqui. Você só faz Last Dragon, dá efeito Last Dragon pra te forçar o sapo. É aquela beleza, sapo negou. Beleza, segundo efeito é proteger de destruição. Aí tem 2-300, ele bate no sapo. Sim. Mano, isso aqui é insano, isso aqui aconteceu bastante. Aí ele vira Link 1 lá depois, isso sem gastar normal solo. Tá? Só uma carta por conta dele existir. Por conta dele existir, o circular força quase todo o campo do Sprite. Então isso aqui pra mim é mandatório ter. Muito, muito forte. Muito forte. E uma coisa, Bato, falar? Não, acho que o Side que é legal. O side é legal. Foi... É o Side foi o Hunt Trash. Isso aqui não tem muito. Isso aqui conta TA e tal, prefiro usar o Side normalmente, porque isso aqui é FTK contra MathMac. MathMac não tanca a volta. E isso aqui, cara, isso aqui é tudo deck estranho, vai tomar isso aqui, Sprite também. Ainda bem que não focou lá no Flander. É, no Flander. Pois é, isso aqui ia ser um draw, acho que isso aqui, algo ia ser um draw, né? Era o Belly, era o Belly. Pois é, ainda bem que eu não foquei, porque... Pois é, isso aqui não tem o que falar, né? Melhor carta e... Sabendo que vai segunda, é melhor a gente treta. É, e como eu falei, isso aqui se paga bastante porque você dá hit soul contra a Belly, contra a Teara. Aconteceu muito. Nossa. Aí de removos isso aqui bastante. Acho que essa aqui foi a maior calma. Foi a maior calma que a gente teve isso aqui, foi... Que no início o deck tava com três... Era um reboot, uma peça e o Lightning Storm. Isso, né? Tá fechando aqui já, meu amigo. E aí a gente... Valeu, obrigado. A gente... Só dá um turbo que a gente tá sendo expulso aqui da verdade. Isso aqui era Lightning Storm, eu tava com o de Flander. Então a gente botou ela pra pegar mais em Flander, e ela pegou bem. Uhum. Pegou bem, tinha que pegar, mas não pegou tanto porque é outra história. Beleza. Mas foi bom, eu gostei bastante, ela é boa. Nossa. Na final tem a história triste com isso aqui. Eu tomei aquele selo lá que não posso selo, ativar, pois aí perdi. Eu já perdi. E o final do seu side era o quê? Rivale, você ativa isso aqui e ganha. Indo segundo contra a ETA, indo primeiro, indo tudo. Gente, Sprite. Desculpa apressar um pouquinho, mas a gente tem que sair aqui. Mas é isso. E galera, TCG Network, a diversão nos conecta. Valeu.